Fala pessoal, aqui é o Lucas. E oi gente, aqui quem fala é Dinha. E sejam muito bem-vindos a um novo episódio de Marmotas Hardcore. Aqui, tentando pescar marmotinhas. Estou pescando marmotinhas, exatamente. Galera, vamos começando aqui o episódio de hoje. A gente tem que começar o nosso projeto finalmente, tá? Hoje é o dia de começar o nosso projeto da nossa base aquática. Mas então antes, vem com a gente. Mas antes. Galera, se vocês assistiram o vídeo passado, que semana passada estava estranha, passe lá assistir, tá aqui no cardzinho. Não perde aqui essa série, porque ela é sensacional. A gente... Sei que muita gente perdeu, muita gente não viu. Inclusive, a gente recebeu até alguns comentários. Vocês não postaram vídeo e tal. Sim, gente, mas as coisas foram muito estranhas semana passada. Principalmente a partir de sexta-feira, né, Diazinha? Quinta, sim, sexta-feira, sábado também. Então, se você perdeu algum vídeo, entra no canal, galera. Sempre lembrando, tá? Tem vídeo aqui no canal todos os dias, ao meio-dia e às 5h30. E muitos dias tem às 3 horas também. Na sim, verdade, sempre tem, mas é que essa semaninha aqui a gente tá dando uma segurada no freio, então às 3 às vezes tá tendo, às vezes não. Entra lá pra ver melhor, beleza? Isso aí, mas meio-dia, 5h30 sempre tem, galera. Então, pelo menos 2 vídeos por dia tem, beleza? Isso aí. Como vocês podem ver, gente, eu fiz uma vara de pescar pra mim, porque a gente tem que começar a pescar aqui pra pegar algumas coisas, tá? Inclusive, eu tô pensando em mais pra frente fazer uma... Mais pra frente não, tá? Logo, né? Fazer uma farm de pesca. Será que ela funciona ainda? Então, exatamente. Eu quero saber se ela funciona ainda e tem um segundo problema. Problema da farm de pesca, né, Diazinha? Qual? Você tem que ficar FK nela. É, ela é uma boa farm pra ficar. Você pega ela, galera, você prende o seu mouse, né, com um elástico, alguma coisa, deixa ele ali preso e você fica lá farmando. Só que o problema é que agora, se a gente ficar FK por 4 noites seguidas... Alguém aparece. A gente spawna Phantoms aqui, né? É. Phantoms. Daí é perigoso, daí é tenso. Então, por enquanto, eu tô pescando manualmente mesmo. E o engraçado é que eu fiz essa vara de pescar e eu encantei ela. Peguei em quebrabilidade 2, né? Eu não me acostumei com quebrabilidade. Não dava. Pra mim é inquebrável. Inquebrável, sem eu peguei inquebrável 2 mesmo. E a primeira coisa que eu pesquei foi uma vara de pescar com inquebrável 3. Inquebrável 3, melhor ainda. Sensacional. Olha aqui, que vê? Vê mais um peixe. Cara, eu não me aguentei deles terem mudado o bacalhau. Ele não é mais aquele peixinho cinza padrão do Minecraft, esse peixe aqui. Ele é um peixinho amarelo. Não reconheço mais ele. É um peixe pastel, na verdade. Parece cor de pastel, né? Parece. É verdade como eu faço. Diazinha, pra você nunca dizer que eu nunca te dei nada. É. Tá, uma vara com quebrabilidade 3. Ah! Depois você arruma ela, porque ela veio meio desgastada, né? Meu mal, meu ruim. Você arruma ela depois. Meu porcaria. Enfim, vamos começar aqui, gente. Cuidado com o visitante, viu? Que visitante? Visitante. Ah, é, temos um visitante dentro da casa. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse daqui é o Josevaldo. Josevaldo é um rapaz muito educado, muito bonito. Pegou um peixe? Peguei um peixe. Josevaldo é um rapaz muito educado, ele veio sem ser convidado, mas, né, tá aqui. Não bate ninguém, não incomoda ninguém, então... Oi, Josevaldo, tudo bem? Hoje você pode ficar. Você tá bonito hoje, rapaz. Você tá bem cuidado, tá com uma pele boa. Principalmente desse lado da cara aqui, sua pele tá fantástica. Oh, meu Deus do céu. Mas sem bobices mais, galera. Vamos começar então a nossa base sem mais delongas nenhuma. Eu fui pra lá, tem bastante areia pra aqui por causa de praia. Peguei bastante areia e quebrei a minha pá. Eu sou muito Você tem que tonto. Prestar atenção. Eu não presto atenção, cara. Eu quebrei a minha Dá pá. Dá perder encantamento. Mas não faz mal, Diazinha, porque eu peguei uma outra que eu tinha, encantei. E peguei inquebrabilidade e eficiência. Ah, melhor. Essa sim. Ah, tá. Eu tava com fortuna, né? Podia ter... É, eu tava com fortuna. É bom pra argila, mas... Não, o que vamos que eu quero fazer, argila? Galera? A gente vai dar uma limpadinha nessa área aqui. Porque aqui a gente vai fazer tipo uma casinha de praia, tá? Que eu tinha falado. Não muito grande, bem simples, porque ela vai ser, na verdade, é uma a entrada cabaninha. Pra nossa base. Cabaninha exatamente. Da praia. Mas antes, a gente vai dormir, porque, né? Deixa eu pescar meu último vídeo. Ficar brincando de noite aqui, não dá certo, não posso comer nada, Diazinha. Eu falei, eu pesquei mais os dois peixes, mas cadê? Não quer pegar mais nada? Sabe o que é importante pescar? Pra ver se a gente pega livro encantado, cara. Daí é bom, daí é bom. Mas vem dormir, Diazinha. Josevaldo agradeceu toda a hospitalidade, mas decidiu que era hora dele ir embora, procurar tá bom, o canto dele. Tá bom, tchau, foi muito bom ter você aqui por 3 minutos. Isso aí, Josefa. Um grande abraço. Eu peguei, então, bastante coisa que a gente vai precisar já. Não sei se é suficiente, mas eu acho que é. Peguei bastante areia, eu guardei no baú areia. E assim, pega a areia ali no baú. Vou pegar. Tá naquele baú que tem areias armaduras. E eu peguei bastante madeira, galera. E a gente vai usar pra fazer essa casinha madeira de carvalho ou... Também de pinheiro, mas acho que a gente vai usar só de pinheiro, não, de eucalipto. Mas acho que a gente vai usar só de carvalho mesmo. Mas a madeira de carvalho descascada, que é essa dá nova madeira. Dá pra usar eucalipto pra fazer o teto. Ah, é verdade. E ela é muito bonita, galera. Eu curti demais essa madeira descascada. A gente entrou no mapa de teste pra testar a construção, né? Lógico, tem que ver se não vai ficar horrorosa. Se fazer aqui. Tem essa chance, né, gente? E, cara, eu gostei demais. Ela combina muito pra essas construções meio de praia e tal. Eu, pelo menos, achei que ficou realmente muito boa. O problema só vai ser a gente conseguir espaço aqui, dona Dinha. Ih, é verdade. Porque esse lugar ela aqui... Ela ficou por quanto mesmo? Era 14 por 10. 14 de lado por 10 de profundidade. Não
temos espaço aqui nem perto. Vamos ter que limpar bem a área. Bom que pega areia. Também, né? O bom é ser uma pessoa otimista, né, Dinha? É, tem que ser. Você fala, sempre meio cheio. Exatamente, o lado positivo da vida. O bom é que pega areia, tá certo. Bom, vamos ver então se agora a gente tem espaço o suficiente ou não, né? Tem que ter 10. Eu preciso de 10 e preciso de 14 de lado também. Então, eu vou fazer bem grudado aqui mesmo, porque depois a gente vai suavizando a montanha, isso é o de menos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui deu. Ah, sobrou um aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Haha, só que daí esse pedaço da montanha aqui tá. Vai dar uma bela de uma atrapalhada. Não, vamos fazer isso. Precisa suavizar não, precisa arrancar mesmo. Não tem que arrancar, não tem que suavizar não. Então, deixa eu tirar aqui, aqui, aqui e... É, daí vai dar aqui assim, só que tem que tirar esse pedacinho aí. Depois a gente suaviza melhor. Deu espacinho. Ficou um pouco apertado, mas tudo bem, deu espacinho. É, acho que a única diferença que a gente vai ter que fazer, Dianzinha, é mudar a entrada. A gente tinha feito a entrada na frente, a gente faz a entrada pelo lado. Pode ser. O que, que você acha? E daí vamos fazer diferente, então. Já que a entrada vai ser pelo lado, vamos jogar ela uma mais pra frente, ó. Certo. Tira daqui assim, né? Tira daqui. E a gente joga um mais pra frente. Joga aqui assim, ó. Daí que depois a gente dá uma suavizada. Agora a gente só precisa preencher isso aqui de arenito. Arenito. E a minha areia meio que tá acabando, porque arenito é muito caro. Você gasta 4 areias pra fazer um arenito. Certo. A areia que eu peguei daqui só, lógico, né? Aquela que tem no baú lá tá não, cheia. Não, tá comigo aqui. Ah, tá. Joga um pouco pra mim então, Nias. Joga pra você aqui. Um pequinho. O pequinho não faz nada, rapaz. O pequinho de areia faz 16. Ah, dá vontade até de chorar. Desculpa, vai. Dois pequinhos. Tá bom? Tá bom, Desenha. Obrigado. Beleza. Essa daqui é a armação, então. Eu não me aguentei. Eu dei uma pequena suavizada já naquela montanha. Depois eu vou trocar essas pedras aqui porque fica muito feio. Mas, né? Tudo bem. Então, esse aqui é o tamanho. Ela vai ser de 7x7. Sim, uma cabaninha bem simples, bem pequenininha. Só que o legal é que a gente vai fazer com essa madeira descascada. Porque quando você coloca ela deitada assim... Ou de pé, enfim, tanto faz, mas na mesma orientação. Ela fica parecendo, de fato, umas madeiras colocadas uma em cima da outra. Sim, é muita coisa pra isso aí. É, porque o jeito que ela é feita, ó. Vocês podem ver, ó, as pontinhas dela aqui, ó, é um pouquinho mais escura. Então dá a impressão que é dois troncos mesmo deitados e colocados em cima do outro, cara. Isso eu achei que ficou muito legal. Telhado dessa casa, a gente quer fazer um pouquinho diferente, aliás, não vou nem gastar minha parte, a gente quer fazer um pouquinho diferente, pra ficar um telhado mais praieiro, talvez, um telhado... Sou praieiro! Enfim, um pouquinho diferente, um pouquinho legal, e é um modelo que eu gosto bastante de telhado, que eu quase nunca usei, pra ser bem sincero, mas eu acho ele muito bonito, que a gente faz com meio bloco, eu vou pegar bastante meu bloco, madeira de eucalipto aqui não precisa poupar muito não. Aqui assim, ó. E é, só vai ser um pouco trabalhoso de fazer, tá? Porque a gente vai ter que ficar pondo e tirando, principalmente com terra. Mas é um telhado basicamente assim. A gente vai vir aqui, né? Em cima desse aqui e coloca dois níveis. Aliás, coloquei errado, porque o outro nível é pra fora. A gente coloca dois níveis de laje. E a gente vai sempre subindo dois níveis de laje. Então aqui eu coloquei assim. Aqui eu venho e coloco aqui pra cima. Aqui, ó. Coloquei nesse nível aqui. Ele vem pra cá agora. Coloca aqui assim. Daí aqui é a mesma coisa. Eu subo um e venho. Daí aqui é a mesma coisa. Eu... Não, peraí. Tá certo isso aqui? Dois. Aqui eu fiz dois. É. E aqui da casa, esse aqui ele não vai ser bem o quinto bloco, né? A gente tem que tirar daqui. Depois eu acho que eu vou fazer ele um pouquinho diferente, porque daí ele dá certo. Uhum. Então tem que fazer certinho. Dois. Dois. Esse aqui vem mais um aqui. Daí esse daqui é aqui, neste nível. Esses dois aqui são nesse nível. Bonito. Nesse nível aqui, e daí aqui é neste nível, aqui é um nível acima, e aqui é um nível acima, aqui. Dá pra tirar esses que se encontram, mas eu não sei, você acha que a gente tira, Dinhazinha? Ou você acha que a gente deixa? Ah, não, acho que podia deixar. Pode deixar? Pode. Então, vai ficar assim, agora é só puxar. Tudo pro lado de cá e depois fazer a rebarbinha pro lado de lá. E ele fica um telhado muito legal, galera, porque ele fica um telhado por uma queda de um lado só. Fica muito interessante, tanto visualmente bonito, quanto, sei lá, fica uma coisinha diferente, né? Então, Diazinha, curte e compartilhe. Oi, amor. Quer ajudar assim um pouquinho? Quer... Sei lá. Joga aí umas madeiras que eu ajudo. Onde você tá? Aqui, tá. Eu transformei tudo? Nossa, bom. Então aí um pouquinho de laje aí pra você.
Belezinha, o telhado está pronto. Protetor. Na inclinação que a gente fez, o que aconteceu? Um pedaço da casa acabou ficando aqui em cima. Eu tinha tirado, mas eu pus de novo. Ele acaba aparecendo aqui, né? Por causa de você ter que tampar por dentro e tal. Eu deveria ter feito talvez uma inclinação um pouquinho mais alta, começado um pouquinho mais de trás e subido. Mas tá tudo bem, não faz mal. Porque a ideia, o legal, é a gente fazer esse telhado um pouquinho... Tem uns esqueminha. Um pouquinho diferente. Você coloca aqui, assim, os blocos, ó, em lugares meio aleatórios. Só pra mudar um pouquinho o tamanho dele, ele não ficar essa coisa padrãozinha certinha. Exatamente. E daí a gente aproveita essa tática aqui pra tampar um pouco esses lugares. É, o problema é que acabou o meu meio bloco agora, cara. Ah, eu tenho muita madeira aqui porque eu tava com uma madeira descascada de eucalipto no meu inventário e eu não tinha visto. Daí eu vi a madeira descascada, você pode transformar ela de volta em madeira de... em tábua, né? Tipo essa aqui, ó. Ela vira a tábua normal. Mas corre o risco de você não perceber, né? Então, aqui, ó. Fiz mais um pouquinho. Dá pra colocar as negócios assim, parece que é um suporte, ó. Sim, fica bem legal. Fica bem legal. Inclusive, aqui atrás eu acho que é bem legal. Isso, assim mesmo. Perfeito, perfeito. Fica muito legal. E aqui talvez dê até pra pôr também nessa daqui, se quiser. Enfim, deve ver um pouco do gosto também, né, gente? De onde você acha que tem que pôr ou não. Deixa eu só camuflar essas daqui assim. Aqui, beleza. E agora a gente vai pondo umas mais aleatoriamente aqui assim. Também porque aqui, querendo ou não, é em cima do telhado, quase não dá pra ver, né, gente? Então sim, não precisa de tanto preciosismo. Mas, só pra ficar legal, eu acho que fica bem bonito. Tá feito o nosso telhadinho muito esperto, muito legalzinho. Eu gostei, eu achei ele bem bonito. E agora a gente só tem que passar uma cerquinha aqui e fazer a escadinha pra subir. E tá completo, galera. É basicamente isso, porque isso aqui é só a entrada. Agora a gente vai começar não, a trabalhar. Na verdade, aqui, o quê? Falta coisas. Faltam decorações. Movimento do mato, que né? Diazinha, que não que se na aguenta verdade... ser o movimento do mato, né, Diazinha? Não me aguento. Vou pegar lá, eu peguei já, fiz uma mini farmzinha de árvore ali. Só boa. Pra pegar mato. Não, perfeito. Mas vamos dormir primeiro, amor, porque primeiro. Eu quero tentar dormir antes de spawnar monstro. Beleza, tô aqui já. Agora, como toque finale, um pouco de mato, né, gente? Movimento do mato é vida. Eu só tenho que saber qual que é a que fica na parte de cima. É essa daqui, ó. Aqui assim. Então, joga um matinho aqui. Outro matinho. Vindo aqui assim, um pouquinho aqui caindo pra cá. Aqui também caindo um pouquinho pra cá. Daí lá de baixo eu coloco mais, tô, um pouquinho. Então a metade, você jogou bastante, inclusive. É, eu peguei bastante, tá com uns 3 packs de matinho lá. Nossa, mas você deu um só pra mim, então você gastou mais outro. Não, tá guardado, aqui, né? E aqui assim, ó, dá pra trazer bem pra cá. Dá pra pôr um matinho aqui assim também. Eu gosto bastante de trabalhar com matinho, galera. Eu acho que dá um ar muito mais bonito pra construção aqui. Ali não dá pra passar, né, Lucas? Daí fica meio difícil. E aqui dentro, se quiser, dá pra pôr, mas acho que não precisa. Ah, aqui faltou só... Achei um meio bloco aqui, assim, ó. Pra parecer que tá sustentando. E uma porta agora, muito linda. Porta, tenho. Eu quero meu barquinho. Onde que eu deixei meu barquinho, cara? Não, será que eu deixei meu barquinho pra lá e vim nadando pra cá? Acho que não. Eu tava guardando em algum difícil. Lugar. Ah, talvez eu tenha guardado, porque... Não, pera. Quando a gente... Não sei agora. Não sei. Cadê meu barquinho, cara? Eu jurava que meu barquinho tava aqui. Mas, enfim... Vamos ver de longe aqui, ó. Vamos ver da água mesmo, porque agora a gente nada igual golfinho. Né? Parece na água. Vamos ver daqui. Ah, tá bonita a nossa casinha, vai, gente. Ela mescla bem no ambiente, que é a ideia. Não quero que ela fosse uma coisa totalmente chamativa, totalmente fora do ambiente. Então ela mescla bem, é uma casinha de praia. Com uns matinhos, umas florzinhas ali. Falta basicamente pôr o vidro e a porta agora. Eu já coloquei a porta ali. Coloquei a porta ali já. Ah, perfeito. Excelente. O que tá faltando é um pouco mais de vidro, né? Porque a gente usou bastante aqui para as terras. Agora vem a parte difícil. Complicado. Eu vou ter que... Vou tirar essa parte aqui pra me ajudar. Eu vou ter que agora cavocar pra baixo isso daqui, gente. Até chegar no nível em que eu quero. Que eu não sei qual é. Eu vou ter que ver ali no mar depois. Porque aqui vai ser o nosso elevador. Que vai levar a gente pra baixo. Vai levar a gente pra base subaquática. E sim, vocês ouviram a palavra correta. Eu falei a palavra elevador. Vocês vão entender depois, cara. Chique. É muito bom. Vocês só que, a eu gente acho... não é chique, mas é chique no último. É chique no último. Diazinha, você faz um favor pra mim, então? Faço. Vai ali no mar e vê qual que é a altura que tá o fundo do mar, o chão do mar certinho. Eita, meu Deus. Depois você decora. Dá uma mergulhada lá e vê pra mim, por favor. Meu Deus, eu vou morrer. Não vai, relaxa. O fundo do mar é rasinho. 48 então, Diazinha? 48. Então é até o nível 48 que eu tenho que acabar. Não deve ser muito, porque isso aqui não tava muito acima do nível da praia. Apesar que é pra chão do mar, não é o nível da praia, né, Lucas? Sim, eu queria falar que eu quase fui dessa para melhor. Sério? Porque na hora que eu tava subindo tinha o baiacu ali.
Você bateu no baracu. Ele bateu em mim. Ele deu veneno. Ele deu veneno. Fiquei Nossa, mal. Nossa, Diazinha. Tem que mergulhar com leite agora. É uma coisa que a galera tava falando isso muito. Isso aí tá fora da jurisdição. Não, não é, tem vaca e não é, tem balde. Não, fora. Não podia acontecer. Fiquei nervosa. Lógico que eu fico nervosa. Perfeito. Agora que eu cheguei aqui embaixo, eu cavei, né, três partes, mas essa daqui eu usei pra subir e eu vou usar pra subir depois mais vezes. Porque aqui vai ser o nosso elevador, galera. De um lado vai ser o lado pra descer. Do outro vai ser o lado pra subir. Pra subir, a gente precisa de areia das almas, tá? O que é? Areia das almas. Não, mas em inglês eu esqueci. Soul Sand. Soul Sand. Soul Sand. A gente precisa dela pra subir. Só que a gente não entrou na fortaleza pegar. A gente até deu umas bisbilhoteadinhas ali, mas a gente não achou. Pra descer, a gente precisa do famoso bloco de magma, tá? Então eu vou colocar ele aqui. Só que tem uma questão. O que é que vai dificultar e muito esse processo de colocar a água aqui? Não adianta... Deixa eu dar shift aqui que eu não tô mudando. Não adianta só eu ir lá em cima e colocar um balde d'água pra fazer a correnteza descendo. Ele não considera. Tem que ser um source block. Tem que ser um bloco fonte, digamos assim, de água. Então eu vou ter que ir colocando em todos os níveis aqui um pouco de água, né? Eu vou ter que colocar uma água aqui, ó. Ele vai, ó, tá vendo essas bolinhas que ele faz? Significa que ele puxa você pra baixo. Então eu vou ter que colocar um aqui, depois um aqui, depois um aqui, depois um aqui. E assim, substantivamente. O jeito mais fácil de eu fazer isso é eu pegar essa água daqui, eu colocar uma lá em cima, né? Ela vai descer como correnteza e eu vou colocando depois. Eu subo e vou indo por cima e colocando só esse bloco. Antes de colocar nesse daqui, esse aqui tem que ser por último. Porque a hora que eu colocar nesse daqui e for fazendo ao contrário, essas bolinhas vão subindo. Ela puxa você pra baixo com uma força, galera. Mas uma força que vocês não têm noção. O bagulho é sinistro. Aí você morre. Morre, eu não morro porque eu tô com meu capacete de tartaruga aqui, né? Então, tá. sou genial, né? Mas... E eu terminei a decoração. Terminou o desenho? Cadê? Já foi. Nossa! Vai uma casinha de decoração que, na verdade, é só uma entrada secreta pra nossa base aquática. Ficou muito bonita. Aqui, tem até lugar pra gente ficar bisoiando o sol aqui, ó. E tomando um suco. Um suco aqui, bisoiando o sol que tá se pondo ali. Maravilhoso, não. Ficou muito... Ah, você plantou cana aqui. Ah, você plantou isso aqui por graça, não, só pra não, ficar. Não, ficou muito bom. Combina, ficou bem legal. Gostei. Queria pôr mais, só que já tem água perto, né? E acabou com as plantas. Não tem como. E o que eu vou fazer, então, galera, pra fazer esse negócio ser um pouquinho mais rápido do que, né, deveria ser, eu vou fazer uns trocentos balde, porque a gente tem ferro mesmo. Então, eu não tô nem aí. Eu vou fazer um monte de balde. Concordo. E daí assim facilita a minha vida. Eu não tenho que ficar saindo dali toda hora. Aqui, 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 aqui. Eu vou fazer uns 5 baldes. Vou precisar de tudo isso em algum dia mais da minha vida além disso? Jamais. Mas hoje que nós tem, nós gasta, né? Um dia quando a gente precisar de muito leite. Muita coisa. Um dia quando a gente precisar de muito leite, talvez. É uma boa ideia, Dinhazinha. Mas é isso, basicamente, galera. Agora a gente vai ter que invadir a fortaleza, Dinha. Ah, não. Infelizmente, a gente vai ter que invadir a fortaleza lá do Nether pra pegar uma Soul Sandzinha pra colocar ali. A gente tem que ficar mais bolado pra isso, hein? Ah, eu acho que não. Acho que se a gente der sorte, eu acho que a gente consegue entrar e invadir lá sem morrer. Mas a palavra é sorte, né? Pra aqui, pra aqui, pra aqui, pra aqui, pra aqui. Ó, deu certinho meu hotbar que eu tinha. A palavra é essa, Jensen. A palavra vai ser sorte. A gente vai ter que invadir lá, ver se a gente acha logo antes de encontrarmos bicho muito poderoso. No caso, o Wither Skeleton. No caso, um Wither Skeleton. Aí, ó, um bom momento a gente usar leite. Ah, é verdade. Então, vem aqui, mergulha. Eu pus nesse daqui, esse aqui é o primeiro, né? Então, eu venho aqui e ponho agora aqui. Agora eu venho e ponho aqui. Agora eu venho e ponho aqui. Não é difícil, né, gente? Não é difícil. Só é trabalhoso. Só é trabalhoso. Aqui. A gente desce. Ah, tinha um ali ainda sobrando, nem vi, mas... Eu só perdi a conta em qual que eu tava. É só contar... 1, 2, 3, 4, 5... No quinto bloco, no sexto bloco pra baixo, eu venho e ponho mais. É isso que eu vou ter que fazer até chegar lá embaixo. Que daí ele vira aquelas bolinhas d'água bem bonitas e bem marotas que puxam a gente pra baixo com tudo. Estão vendo essas belas bolinhas? Aê, significa que deu certo. E galera, por aqui agora é impossível de subir. Não sobe mais, tá? Eu tive que subir por aqui. Porque vocês vão ver, só que ele puxa você pra baixo com uma força muito louca. Ele faz o juf e puxa você pra baixo. Então, Dinhazinha, aqui vou eu no elevador expressa. Vai lá, Lu. Olha que da hora, gente. Olha a velocidade. Segura shift, não toma dano na hora que chega ali e anda. E é impossível de subir agora, ó. Eu vou tentar pular, ó. Ó, ele não pula, ó. Ele não vai pra cima. Mas, viu, se eu fosse sem o capacete da tartaruga, eu morro? Não, de forma alguma, tranquilo. Só segura shift. Pra você não tomar dano nesse negócio. Agora anda pra frente. Viu? Ele me deu dano. É porque você não segura shift até o fim. É, eu segurei. Mas que legal, gente. Só tem um problema. Estamos nós dois aqui agora. É, a Gana deve ter que subir. Vai ter que quebrar tudo aí. É.
Pera aí. É, não vai ser muito legal, né? Ah, acontece. Vai você primeiro, depois eu vou. Aqui assim, eu vou. A gente tem que fazer. E depois você vai. Você tem pai? Tem, tudo bem. Mas galera, de qualquer forma, a gente vai ficando por aqui no episódio de hoje. Então, espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, deixa aquele super like de vocês aí embaixo. Isso aí, jeitinho. E é claro, depois, mais pra frente, não vai mais ter que isso aqui. Vai ter a Soul Sandy, que faz o efeito contrário. Ela empurra você pra cima com tudo. É muito legal. Sucesso. E isso daqui, né, esse lugar aqui, vai ser o nosso túnel que vai levar até a nossa base aquática ali na frente. Ah, meu Deus do céu. Muito bom. Ah, vai ser da hora. Vai ficar lindo, maravilhoso. Vai, a gente tem uma casa na praia e uma base subaquática. Não, fantástico. Gente, é chique. Mas é isso, galera. Falou e fui, meus queridos. Tchau, galera. Um grande beijo. A gente se vê no próximo vídeo.